Papai Noel. O meu nome é Cauê, tenho 7 anos e tenho 3 irmãos. O nome da minha mãe é Ana Lúcia e o do meu pai é Miguel. Eu gosto de ler e estudar. Papai Noel, eu quero te pedir 3 coisas. Eu quero ganhar um estojo com lápis de cor e também canetinha, lápis e borracha. A segunda coisa é um patinete e a última coisa é um skate. E se não der certo, tudo. Bem, mesmo assim você é bom. Forte abraço, Cauê. Querido Papai Noel, eu moro com a minha mãe e com minhas irmãs. Eu me chamo Paulo, sou um menino muito estudioso e comportado. Este ano fiquei muito feliz porque aprendi a ler. Minha mãe e minha professora também ficaram felizes comigo. Por isso eu gostaria de ganhar um presente especial. Meu pai está no Rio de Janeiro e está doente. E minha mãe não pode comprar. E eu quero um kit de bombeiro. Vou ficar aguardando com muita alegria. Eu escolhi essa cartinha porque o Cauê, ele disse que gosta muito de ler e de estudar. E eu acho isso muito interessante porque ele é uma criança e eu acho que a leitura e o estudo tem que ser desenvolvido desde pequenininho. E, bom, né, ele pede estojo com lápis de cor, canetinha, essas coisas. Essa cartinha foi escolhida por mim, por ser uma criança, pela primeira vez, escrever uma cartinha e tá bem escrita, bem direitinho, a letra dele tá ótima, né, por ser uma criança que escreveu a primeira cartinha. E me comoveu, porque ele quer uma coisa tão simples, que é o ser bombeiro, né? Só que eu espero que no futuro ele realize esse sonho dele profissionalmente, ser um bombeiro. Esse é o que eu gostaria de dar a ele.